terceira rodada do grupo. Uma vitória pode encaminhar a classificação para a próxima fase do torneio. A Libertadores fora de casa é muito complicado de jogar. Todos os jogos são difíceis. A gente teve o Cobressal, agora um jogo dificílimo lá. E agora esse próximo será uma equipe que é bem conhecida no Paraguai e no sul-americano também. Então a gente tem que ter muito cuidado e ir lá jogar, mas vai ser complicado, mas vamos lá com o intuito de buscar os três pontos.